Muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Lunação Esoterismo. Eu sou o Leandro, de volta por aqui. Acredito que após 2 dias sem gravação de vídeos para o YouTube, porque eu estava trabalhando nas questões da escola esotérica Lunação, da escola virtual, com os meus cursos online e também no Instagram. Então, aquilo que eu tenho dito para vocês aqui, né, que o YouTube é uma parte do trabalho, e aí eu tenho feito o convite para vocês também seguirem o Instagram, porque as atividades vão cada vez mais se dividir. Então, quem não for seguidor do Instagram, estiver aqui só no YouTube, Lunação Esoterismo, vai acabar perdendo bastante coisa, tá? Para você seguir o Instagram é Escola Esotérica Lunação, tudo junto. Tem o um endereço aqui na descrição do vídeo. Inclusive, hoje à tarde teve uma live que eu fiz lá, falando sobre a força espiritual do dia, falando sobre Oxóssi e também com mensagens de oráculos. Então, se você perdeu, esse vídeo ficou registrado no IGTV. Você pode ir lá no Instagram depois de ganhar a sua carta aqui nesse vídeo do YouTube. Vai lá, confere então o que foi a live de hoje. Segue o Instagram, Escola Esotérica Lunação, e você passa também a ver tudo o que acontece por lá. Beleza? Então, aqui na nossa mesa, baralho cigano e as pedrinhas para a gente fazer aquele tema que você que participa por aqui gosta de acompanhar. Ele ou ela se lembrou de você hoje, está pensando em você, né? Quais as possibilidades de acordo com o que a resposta vai, de acordo com o que a carta vai te passar como resposta aqui nesse vídeo. Então, vamos conferir, né? Embaralhando aqui para mais essa atividade. E também um motivo muito importante pelo qual eu não gravei vídeo aqui nos últimos 2 dias foi porque eu estava preparando uma área de estudos de uma turma de formação intensiva de tarô e ficou pronto. Agora está com matrículas abertas, então formação intensiva em tarô lá na Escola Esotérica Lunação. Você que quer ainda terminar 2020 com um certificado de tarô, cursando em um tempo menor, tem essa possibilidade e o link com as informações a respeito do curso estão aí na descrição do vídeo para você conferir também. Então, na descrição do vídeo, link para formação intensiva em tarô e endereço do Instagram Escola Esotérica Alunação, tá? E essa formação intensiva do tarô, você vai se matricular e já vai receber o curso completo no ato da matrícula, todas as aulas, para você já sair assistindo, beleza? Então, quer adiantar o passo aí, quer cursar o tarô de uma forma mais rápida, não perde essa oportunidade. E aqui na mesa, para a gente falar então se ele ou ela se lembrou de você, as 3 cartas, né, que a gente coloca para esse tema, como sempre, para você escolher uma que vai te dizer sim ou não, e a gente interpreta um pouquinho do que vai abrir. Carta da esquerda com o jaspe vermelho, do centro com o quartzo rosa, da direita com uma jade. Escolhe a sua e alguns segundinhos para você pensar. Como sempre. Vamos nessa, gente? Fez a sua escolha? Vamos abrir as cartas então. Ele ou ela se lembrou de você? Mentaliza aí aquele alguém que é especial. Vamos ver o que que a carta que você escolheu vai responder. Partindo pela esquerda, tirando ali o jaspe vermelho, aqui nós temos a carta 29 da mulher, que é uma carta pessoal, que vai mostrar então que sim, tá? Apareceu uma carta pessoal nesse tema, vai responder sim pra gente, tá? Vai confirmar essa sintonia no pensamento, vai mostrar aquele alguém que você mentalizou se lembrando de você, e isso tem a ver com a possibilidade de aproximação, com abertura. Então, é uma carta que traz uma resposta que é interessante, fala de bons presságios a dois, certo? Então, há essa energia no ar. Uma resposta sim aqui na mesa, então, iniciando a nossa leitura. Vamos ver a próxima carta. Aqui a carta central, tirando o quartzo rosa, para você que escolheu aqui. Nós temos a carta 21 da montanha, que vai dizer nesse caso que não, tá? É aquele alguém que é especial, esse alguém que você mentalizou, não se lembrou de você hoje, não flui essa sintonia de pensamento, porque é uma carta que mostra aqui desafios, dificuldades da vida, obstáculos para serem superados. Então, de repente, é alguém que não teve um dia dos mais fáceis, né? E aí não acabou sobrando muito tempo para o amor, para a parte afetiva, o que não significa ausência de sentimento, até porque a nossa pergunta não é sobre isso, tá? Se tal pessoa gosta de você ou não, se vai dar tudo certo ou tudo errado, enfim, é só para ver se ele ou ela se lembrou de você hoje. E é claro que isso depende muito de como aconteceu o dia. Com essa carta a gente percebe
que foi um dia difícil, tá? Então, em função de um dia difícil, muitas vezes a nossa parte afetiva fica um pouco de lado mesmo. Portanto, não é um dia de uma sintonia de pensamento muito interessante entre você e a pessoa de quem você gosta, ao menos falando da outra parte, tá? Isso te ajuda a entender, de repente, se não houver uma conversa, né? Uma mensagem que você manda e a outra pessoa não se mostra muito afim, tá? É por isso, e aí você tem que saber relevar também, porque depende de como a pessoa atravessou o dia dela. Nós também temos dias difíceis e sabemos que às vezes, né, no fim do dia, após algumas coisas que nos tomaram muita energia, a gente só quer ficar meio quieto mesmo, tá? Pode ser o caso aí. Então, resposta não com essa montanha, e expliquei um pouquinho do porquê de ter surgido isso para você aí. Agora vamos ver a carta da direita, tirando aqui a Jade, você que fez essa escolha. Temos a Lua, a carta 32, vai responder que sim. A carta da Lua fala de grandes possibilidades a dois, então mostra alguém que se lembrou de você, mostra uma boa sintonia de pensamento. Tem uma atmosfera aqui de romantismo, de sentimento fluindo, então uma carta que fala também sobre boas possibilidades a dois, assim como mostrou a carta pessoal da mulher ali na esquerda, tá? Então as cartas das pontas nos deram a resposta sim, trouxeram grandes possibilidades, porque mostram uma sintonia de pensamento, mostram uma energia que flui a dois nesse momento, tá? Então pode ser um dia interessante para uma conversa, algo pode surgir nesse sentido, tá? A carta central mostrou que não, e eu expliquei por quê, tá? Então, assim renovamos as nossas atividades aqui no YouTube após 2 dias sem vídeo. Agradeço pela presença de vocês e reforço, não deixem de seguir lá o Instagram Escola Esotérica Alunação, tá? O endereço aí na descrição do vídeo, assim como na descrição está também o link para você conferir as informações da formação intensiva de tarô, beleza? Um abraço então, uma ótima noite a todos e até o nosso próximo encontro.